Bora, Gans, não aguento mais tomar dois genhos. Pins dele. É, cheque. E um Boa spawn aí na sorte, Gans. cheque. Spawn no Valeu. cheque? Sim, 9 corrupt. tô cheque também. 9 Cheque também. corrupt. Tem corrupt aqui, Ninja? Eu não olhei. Tá open, tá Não, open. tá. Tá, ele Tá nasceu open? um? Ele nasceu um. Pode Maybe. ter nascido um. Arruinar, já peguei info. Eu acho que tem gen com corrupt no 5. Tem Arruinar. Eu tô aqui na cheque com o Ninja, eu posso pegar esse gen com ele. Ele tá na main, pode pegar. Tá vindo Peguei. pro 9, Vitinho. Andai, andai. Ring, andai. Sim, pegou infominha no 7. Seria bom a Mas gente ele. já Acho que ele não me acha, não, mano. achar essa o porra Vitinho aí, tá velho. comigo, o Tá Vitinho com tá você? comigo, né? Fechou. Sim. Corrupt 7. Eu vou olhar os totens no 7, tá? Só. Sim, bom dar uma olhada e tirar essa porra logo. Achei, vou tirar. Já foi a build. Ring andar entonado corrupt. O Gens aberto tá tudo aí, tá? Tá da check. Tá. Tá 80, check. Charlotte tá vindo pra mim 9, tá? Fechou, eu vou Tá. usar meu leech e tentar ajudar o caveira, tá? Beleza. Tá. Tá, a gente popa check, eu vou pra country. Caveira, eu tô 5 na frente da Vou main, olhar o mano. 6 aqui se eu acho o Ring. Tô na É, jungle. sim, totem 6 e aqui na country. Eu tô São esses que na eu tenho. long wall, na janela. Vocês estão chegando, né? Achei, o Peguei. Ring tá aqui. Tá Na por janela. aqui. Onde você tá? Fundo 9. Não tem força de pinos. Ok. Não, calma. Ah, não deu. Ah, tá Sei que curtinho eu aqui. falei que eu tava na long wall, você falou que tô indo aí. É que eu não Gente consigo. procurando lá. Eu fico com o save, com o Eu dali. tô do lado do save, mano. Tá do lado, ok. Só não Vou perde tempo, pegar pega a gente aí que a gente tá a fazendo gente. net. Isso. Ele não tá te escutando, velho? Não, não. Pelo bichinho? Só quando eu escuto o Vitinho na minha tela, ele me escuta. Bom, o Um tá Vitinho tá aqui 40. no fundo, trocou. Tá indo pro 7 o Vitinho. Vou jogar Charlotte o corrupt. Lembrando que não tem força de pina, se dá pra tancar. Uhum, fiz o save. Tá, 50. Talvez ele volte pra Charlotte. Fazendo 7. Cadê o Vitinho, mano? Tá vindo o caveiro, Vitinho. Eu tô aqui na long. Cheguei aqui. Aí eu dei slow. Puxa, pula, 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 pula. Não, não. Lupar pra check não Nice. é ruim. Lupar pra check não é ruim. Ô, caveira, você consegue sair da long? Calma. Ah, foi em tu, foi em tu, foi em tu, foi em tu, foi em tu. Eu saio daqui, eu saio daqui. Eu preciso dar um suporte pro caveira? Eu tô indo pro 7, tá? Vou me curar com o ninja. Tá. Como você vai se resetar com o ninja? Eu sou dessa, eu vou tacar pro caveira. Onde você tá, caveira? Na long, do long. 9, tá. 40. Tô dando W pelo Tô 5. tirando o Vitinho. Caralho, cheiro. Tá de porra, mano. Se ele puxar o Vitinho em puxou, você, tenta pegar check. puxou, puxou. Tenta pegar check. Se conseguir dar W aqui pelo 6, eu consigo tentar pra você. Tá chegando pelo 6. Tô na long ainda. Tá, eu tô Vande, chegando na long. Posso te dar o kit depois que É, você janela? Eu vou lá. Calma. Charlotte tá aqui. Ele vai trocar pra Charlotte. Nice, consegui tancar. Nossa, meu jogo morreu, cara. Tenta pegar o loop da Shek. Tá, dá o kit aí. Um Vito em você, Vito em você. Nice, ele errou. Eu vou lá tentar ajudar o Caveira. Tô indo no Shek. Tô no meio do mapa. Caveira tá indo no Shek, eu tô indo pro 4 pra pegar reset hoje em com alguém. Vem 7 comigo, mano. Tô indo. Tô chegando com o Eu vou te curar. Quase chegando no Shek, Caveira. Tô aqui no ele 7. Tá vindo pra cá. Na real, eu vou te dropar o kit, eu vou te dropar o kit. Eu tô na. Vou dropar o Shek. Tá, tô vendo, tô vendo. Eu vou pegar o gen do 5, 5. Vou dá pra pegar, pegar, vou pegar. sim. Tô aqui, Caveira, tô na check, Cadê, tô na check. cadê, cadê? Tô indo pra cá, Tá, tô pro Caveira, tô pro Caveira. Tô sim. Só entrar em algum cantinho se ele soltar o Vita. Sim, aí onde Sim. vocês estão na Caltri tá muito safe, a Charlotte tá 6-9. Só cuidado com o hit aí, Ninja, vou deixar esse lado pra você. É. Ô, Vandy. Quer pegar main? Sim, eu vou pegar main, vou deixar você solo aí. Tá. Porque eu tenho BL. Tá. Algum canto? Dá pra travar aqui? Será? Vem, vem. Armário? Armário, armário. Nossa, nice. Safe. Calma, nice, vou ficar nice. aqui. Cadê a Charlotte? Eu tanquei, não, tanquei, tenho, tanquei. não tenho visão dela. Ah, com, tipo, na Caltry, Caltry, Caltry. Ele vai puxar pro Vitor? Aham. Vitor, copo o Vitor. Eu corri pro 6 já. Onde você tá? Correu pro 6? Tá nesse lugar pra mim, errou, errou, conseguiu chutar. Consegue chutar o Caveira, pega 5, pega 5, pega 5. 5? Tá. É, o gen do 5 ali. Onde você tá, Ninja? Na Caltry, tá comigo na Caltry. Caltry, eu tô com você, eu tô com você. Você toma hit? Eu tô chegando na Caltry pelo 1. Pelo 1?
Aqui, eu tô com você, eu tô com você. Tá. Ah, ele passou, ninja. Vou lá. Eu chuto o Vitinho. Nice, nice. Eu não tomo hit. Ok. Vou só contornar, vou pegar o Vault. Cara, será que não era melhor você? Eu vou te deixar aí, até ele soltar o Vitinho. Oi? Peguei o Vault. Eu tô no 5, tá 80. Soltou o Vitor já. Sobe, mano. Não. Pula. Tá. Pula? Tá acessando. Só pula. Tá, pulei. Eu não consigo chutar o Vitinho. Vou chutar. Perfeito. Ô, Ninja, deixa eu ver o que dá pra fazer aqui. Eu tenho unbreakable, Vant. Tá, eu vou pra cheque. Se caso ele... Se não cair base é perfeito. Tá 80 no Gin também. Ele vem minar cheque ou com você? Quem que é o Adreno? Eu sou o Adreno. É, tá. Pode tancar o Adreno que tá no 90. Ele errou, ele errou. Eu tô machucado já. Não. Vai portão, Caveiro. Pode portão com o Popsy Gin. Consegue chutar? Não, tô longe. Posso popar o Adreno? Pode, popa. Vou popar, calma. Deixa o Vitinho do meu lado. Onde está o outro portão? O portão, o que está? O Caveira tá abrindo o quê? 7. Abre 7. A play é deixar o ninja aí sair os três? Sim. Sim, essa é a play. Só vem que eu tô aqui pro tanque, se ele soltar o Vitinho. A Charlotte tá indo aí, tá indo. Sim, dá tempo, Caveira? Tá andando 7. Tá no 5. Ainda tem Kobe. Dá tempo. Tenta o Kobe, Caveira. Não toma Vitinho. Quem tá saudável não toma Vitinho. Vou tentar a Kobe. Voltou. Aqui. Tô tentando. Cara. Terceira vez. Foi, Kobe! Check. Guys. Fiz ele errar. Eu consigo. Nice, quad escape. Nem fudendo. Não, eu busco de espírito. Isso, caralho. É você, Vand. Vand. Enquanto eu, na metade da partida eu já sabia que era, eu tava pensando. Qual mapa é melhor pra depois? Spirit em Blood Lodge, Nurse em Thompson, é isso mesmo? Me deixa em Blood Lodge. Só vai. Tu quer que eu te ajude com alguma coisa? Quer que eu mute o Mickey? Não, vou jogar mutado. Tá, safe. Então a gente pode conversar aqui eletronicamente. Ai, que agonia, o cara vai jogar mutado. Só pior que isso, só o Stanley jogando, que ele joga sem compartilhar a tela, mutado. Ele vai embora do Discord. Stanley jogando, guys, fiz um gancho. Guys, tá campando. Isso quando tá na call, né? Que é, normalmente não. Tem ali no set, você não fez. Aliás, quando você eu tomou campo. Carro... Quando você tomou aquele carro do ovo, sério, foi exatamente assim. Eu falei, tomou um carro do ovo aqui. A partida com o Stanley amacetou os manitos em Gas Heaven, ele não tava nem no Discord. Foi a final, velho, eu tava querendo matar. Só me explica uma coisa, se o Vant faz resultado positivo aqui agora, o que acontece? 2-1. A gente tem que ganhar a próxima. Se a gente perder a próxima, empate e desempata. E se a gente ganhar a próxima, GG. Entendi. E a próxima é a minha Nurse em Thompson contra a Spirit em Blood Lodge deles. Por que ele vai puxar a enfermeira? Não pode. Ele não pode mais, já repetiu o Blood. Ele vai de Spirit, vai ser a Nurse contra Spirit. Minha Nurse em Thompson contra a Spirit dele em Blood Lodge. Bom jogo, VanDBD. Valeu. Conheci. Vai dar bom, Vand, tu é o cara. Mostra do que essa careca é capaz, Vand. Vou falar que nem o Ninja aquele dia. Guys... Pra minha partida de Spirit depois de anos, tô nervoso. Você quer que eu vá contando essa? Contar alguma coisa? Eu tô ansioso, velho. Quer que conte alguma coisa? Que caso tu precisa desmutar pra pegar info? Não, eu vou contar tudo no recheio. Safe. Cara, eu tô muito nervoso, velho. Jogar e assistir é pior que jogar, mano. Relaxa, meu mano. Eu vou fazer 3. Sorte, velho. Caralho, eu tô muito nervoso, velho. Alguém me dá um abraço? Não. Tá frio, mano. Quer um hug tech? Quero. Nossa, eu não vou parar de falar. Desculpa, velho. Agora que eu posso, vocês estão fodidos, mano. Eu vou desmutar, cala a boca. Vai se fuder. Olha lá o cara correndo. Ele tem 4 de Jaina, man. Eu. Pra Nurse, qual é melhor? Blood Lodge ou Thompson? Blood Lodge dá pra mamar forte. Thompson dá pra dar 4k, dependendo. Ah, porque eu jurava até agora que ele ia em Thompson de Spirit. Blood Lodge engana. Blood Lodge parece um mapa bom, um mapa difícil pra caralho. Ai, que nervoso ver o cara jogar, mano. Não. O Vand jogando vai me deixar nervoso. Cara, ele precisa de 3 Hulk, velho. Vocês são muito loucos, mano. Caralho, Fena. Não, poderia precisar de um que ia estar nervoso do mesmo jeito. Eu mutei o cabelo. Não, o Hulk tá aí pronto. Se eu sou a Spirit, eu tô tão nervoso que eu canto esse gancho desse cara e troco, não sei. Você percebeu? Você percebeu que ele atacou o Vand de começo? Não faz sentido. Foi o Zebes. Ah, tá, o triple entrou. Calma, guys, falta 2. Foi o triple. Pode falar, mano, ele tá muito. Nossa, ele tá muito.
o save? Volta no save, Vandizada. Pega o savezinho, vai, pega ele. Esconde tudo scratch. Vai no save, sem mistério. Fala no cu do delivery. O que aconteceu? Dois scratch. Agora eu vejo o que. Eu hope to run and die em Thanato. Ele vai pro turno. Não, build kill. Já foi no café, não é Orson. Vende na cal, não vou. Não é Orson. Quer dizer, se ele não tiver desse, né? Perfeito, mas se tiver. Eu acho que ele vai tomar, mano. Eu acho que vai também. Tá, mas tá de boa, não é. Nice. Agora é só trocar um hook. Ele literalmente. Ele já ganhou. Pra quem soltou o teclado, ele ganhou. Que é só um hook, mas. Não, já ganhou ali. Ele tirou. Cara, o jogo tá bom pra ele, mano. 4 minutos ainda, ele deu 2 pops, vai sair um gen agora, talvez. Ele parou a dupla aí. Eu acho que só saiu. Viu ele mesmo? Hã? É que é a Kate, né? É o Vand aí. Mas Kate perguntou. Tá Kate aqui ou só você? Eu tô muito triste, que ela só aparece. Ah, saiu o gen lá do mano solo e o gen da dupla tá parado, mano. Os caras não tá vindo pro save não, mano. Só os caras do que popou o gen vai vir pro save agora. Os caras desistiram já. Camara pra caralho, né, velho? De novo. Putz. De novo. Ele entendeu já. Ele entendeu o insta. Caralho, só. Mano. Eu só faria a chance da. Tá aqui, exato. Não? Da hora ele jogar mutado. Não é mais fácil concentrar. Não é mais fácil fazer a chance da Kate aqui? Eu penso diferente que você, velho. Eu votaria. Por quê? Tu é mais um gancho, eu ganho. Foda-se. Então, a chase na frente dele. É bom que os caras jogam. Mas tem um cara morto no Hulk ali. Aqui, velho. Aqui o Fenon, ele também provavelmente tá querendo jogar pelo 4K, mano. Ele não quer nem só os ganchos agora, não. Bom, não queria deixar salvar. É que na minha cabeça, garantir um hit free no save e depois trocar é muito mais fácil que dar uma chase nessa menina aí com o mapa inteiro. É, eu digo por causa do mapa. Ficar esperando lá diretamente, já um double save, sei lá, alguma merda acontece. Cara, ele vai dar 4K se continuar assim, mano. Os caras não estão fazendo gente. Ah, nice, obrigado. Gostei. Nossa, onde tem que ir? Console é menos lagado por alguma razão, né? Vai ter DH 100%. Pô, falando em Kate, vocês viram? Claudinho tá na Black Belt pelo tempo do filme. Sim. Tiraram o Legas. Nossa, ele vai fazer o Legas. Ele vai juvelar? Ai, ele juvelou. É. O Duster pulou, falou, é juvelada. Ah, não é o Juve. O Juveleu sabe dessa zoeira, né? Só por não me sentir mal. Mas como assim, juvelado não é só mas isso? O Phase? Ó, ele vai pelo Vault. Não, é isso aí. Vault, ele vai pelo Vault e para mim tinha forte. Ele já fez um. Juvelar é uma coisa boa, tipo, é uma play muito foda. Ah, ele garantiu, eu voltei. Ai, sim. Gama. Então se vai jogar pelo túnel, vai fazer o frag do céu. Agora ele só tem Blood Lodge contra a gente, é isso? Só Blood Lodge obrigatoriamente. É obrigatoriamente a próxima partida sou eu e Thompson. E obrigatoriamente a próxima partida é Spirit Blood Lodge. Cara, Spirit Blood Lodge, sei lá, a gente tem que, né, fazer. Eles ainda não tem uma Nurse, não? Guys, só cai canto de mapa. É porque eles repetiram Blight. Só pode repetir um Kira. Ah, tá. Não, o Shadow é focado pra tentar de ser. Dá o W. Ah, é muito difícil, cara. Eles jogaram muito bem, velho. Os maninhos jogaram bem. Os gens é muito longe pra parar, tipo, não dá. Nice. O cara tá focado de o espírito, mano. Eu achei que ele não jogava mais. Ele botava pra mim, eu tinha. Tá surpreso, mano. Não tá passando confiança até a linha do homem?
É isso. Nice, capita. Nice, careca. Fez uma pontuação legal, hein? No combo slop, tá? A gente perdeu esse round. É o combo slop com o Nod tá banido muito forte. 22-0. É, corrupt com pop não pode. Ah, velho, não curti, mano. Com o meu equalizer eu tava fazendo 9 ganchos. Eu acho que foi teu reshade, mano. Eu acho que foi reshade. Reshade. Eu acho que se você usa o reshade verde do tio Play, tu ganha, mano. Pô, você deu uma juvelada ali no Duster, mano. Eu não tentei, mano. Você deu? Ele pula de volta pra você? Eu tentei. Ah, mas deu certo, não foi que deu certo. Voltamos. Healer escolhido pelo Shadow foi Spirit. Em Bloodlodge. Vou tentar narrar direitinho esse aqui, pessoal. Acabei me distraindo com o chat. Como eu disse, mods, se alguém começar a zaralhar, pode dar TO de um dia aí. A pessoa não vai conseguir conversar no chat aqui até o final. Tava dando liberdade aí, porque eu sou muito besta, mas as pessoas sobem em cima, né? Fazer o quê? E... ah, tá... Shadow conseguiu o primeiro hit da partida no Caveira. Encontrou um ninja aí. Ninja conseguiu o stun. É pra sair pelo menos algum gerador agora, nesse início. Shadow vai ter que quebrar, né? Essa palette é muito god. Primeiro gerador da partida saiu. Acabou se perdendo aí o Shadow. Mais um gerador saiu. Conseguiu buscar um hit. Ninja conseguiu stun, né? Mas... arruinado Shadow ainda tá ativo. Ninja dropou a check safe. Ele acabou saindo do loop. Não entendi direito, né? Tinha uma pallet ali. Ele não vai conseguir buscar. Vai só dead zona mesmo e o Shadow vai conseguir fazer o primeiro gancho aí da partida. Encontrou um gerador muito avançado, comitaram na cara dele. Mais um gerador. Cara, Affliction, né? Depois daquelas partidas lá que do Gen não tava saindo, eles estão mandando o Gen, cara. Eu só vi alguém pulando ali da main build. O Bandy resolveu deadzonar. Mais um gancho aí pro Shadow. Talvez esse último gerador saia. Mais um totem, né, caído.
Encontrou um gerador sendo avançado. O senhor deu pra Liv. Acho que o último totem dele caiu agora. Build dele arruinar, imortal, petinente e corrupt. Tá jogando sem perk agora. Spirit, no perks. Se ele deu um DH, conseguiu buscar a janela. E terminaram o último gerador. O pessoal já tá abrindo. Só vão deixar o Sori aí enfeitando o gancho. E agora... os survivors da Black Belt vão ter que jogar muito bem, cara. Vão ter que dar no máximo 3 hooks. No máximo 3 hooks, não, perdão. No máximo uma morte, né? E 2 hooks na próxima partida. Ah, jogo, cara. Tem sim a possibilidade deles conseguirem fazer isso. Mas vão ter que jogar muito bem. Se eles não conseguirem, né, obter esse desempenho aí. De, né? No máximo 5 hooks. Aí a vitória da Friction. Nice, conseguiram cegar. Ah, tá certo. 17-9 mesmo, my bad. Você tá conseguindo segurar bem aí nesse início de partida. Melen estava aí queimando o feno. E tomou uma insta chase. Acabou que deu na mesma, né? O primeiro gerador da partida foi concluído aí. Já garantiu o struggle do Melendez. Yeah.
Encontrou o Melendez, vai tirar ele da partida. 4 gen up, 1 kill. Não só precisa garantir aí a morte do café. Conseguiram salvar o café? Muito bem jogado pelo Zeduster. Jogou muito bem mesmo. Pessoal, precisa mandar gen aí. O Leonardo Fennon foi cair agora. Com esse gancho, cara, ele já garante um empate. Ah, eu tava mutada, my bad. Com esse gancho, caiu, ele já garante um empate, né? Sim, garante um empate. Não estava esperando você falar alguma coisa sobre os ganchos. Fique mutado. Mutou sem querer essa pemba. Só tava esperando. Zida forçou o DS aí, vai ganhar um tempo, será que o pessoal vai conseguir tirar gerador, mano? E com esse gancho... Com esse gancho, família, já podemos declarar a aflição campeão da nossa segunda edição.
Cada partida um Jake mais feio, então. Shadow, tudo bom? Todo mundo com 10 ganchos agora. Black Belt jogou muito hoje, mas Affliction jogou muito, né? Também. E um pouquinho mais para garantir a vitória. Mais uma vez, vocês assistiram o final da segunda edição da Entity Hunt, né? Na última tivemos a Flawless campeã, acabou que foi desclassificada. Remete agora, a Affliction conseguiu levar. Mais uma kill aí garantida pro Fennon. Fennon que veio de Noed, guys. Ele tá de Pop, Arruinar, Corrupt e Noed. Veio de Noed só de meme. Eu bem que queria ver esse Noed sendo usado, cara. Não custa sonhar. Eu queria muito ver o Fennon com Blood Warden ativo no final da partida. Já agradecer a todo mundo aí que jogou hoje, de todos os times. Café, Duster, Melendez, Dan, espero contar com ambos na nossa terceira edição. Vocês estão assistindo a um showmatch, sim, respondendo ao chat. O Fennon, ele já garantia a vitória com duas kills que ele fizesse nessa partida, ele garantia. Ou 6 hooks, whatever. Por isso que ele veio de Noed. GGzaço. O homem realmente tava de Noed, falei pra vocês.